Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Marcos, sou aqui da MGL Concursos e hoje eu vou ensinar vocês como destruir essa banca FGV e passar no exame de ordem, beleza? Solta a vinheta aí. Pessoal, para quem não me conhece, eu tenho um canal aqui do YouTube de concursos e por que então estou falando de OAB? Eu estou cursando o quinto ano da Faculdade de Direito, termino agora em 2018. E eu fui aprovado já na OAB de primeira, no 24º exame, no final do quarto ano. Mas como isso? Eu vou explicar até o final do vídeo como foi, qual foi a minha técnica e como eu fiz para conseguir essa aprovação. Antes de mais nada, pessoal, para me dar uma força aí, curte o vídeo, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal. Isso não é nem questão financeira, mas é uma questão de divulgação do canal para esse vídeo atingir mais pessoas. Também tem uma página no Facebook, MGL Concursos. E no Instagram, MGL Concursos Oficial. Pessoal, por que o exame da OAB é tão temido pelos estudantes de direito? Não importa hoje se você não vai seguir na área da advocacia privada, às vezes você quer concurso, igual eu, que pretendo seguir na área de concursos, mas você fez 5 anos de faculdade. A primeira coisa que os seus parentes, que os seus pais, que quem quer que seja, vai perguntar: e aí, já passou na OAB? Aí você vai responder: não, porque eu quero o concurso. Fica aquele tom de que você não passou porque não conseguiu. Então, eu fiz, mesmo sabendo que eu não vou para advocacia, pelo menos por enquanto, não é a ideia, para mostrar que aquele tempo que eu fiquei na faculdade não foi em vão. Eu estudei numa faculdade particular, aqui da minha cidade de Rio Preto, fui bolsista, aliás, sou bolsista pelo ProUni. E consegui. Não precisei de faculdade pública, não precisei de cursinho preparatório para a primeira fase. Consegui ser aprovado. E vocês também conseguirão ser aprovados, eu tenho certeza absoluta. Então, para que fazer esse exame? Para tirar um peso das costas. E por que no quarto ano? Porque ninguém está esperando que você vá fazer esse exame no final do quarto ano. Ah, mas pode fazer? Vamos pegar esse edital do 27º exame, que abriu hoje, dia 18 de setembro, e eu vou dar uma lida com você no que fala lá. Aqui fala o seguinte: os estudantes que forem aprovados no 27º exame, que é esse que abriu hoje, dia 18, se você estiver assistindo outro dia, ignore, e ainda não concluíram um curso de direito, poderão retirar o certificado de aprovação. Caso comprovem que a matrícula, leia bem aqui, ó, a matrícula, nos 2 últimos semestres ou no último ano do curso, foi efetivada no segundo semestre de 2018. Ou seja, se até dezembro você efetivar sua rematrícula para o quinto ano, ou no caso para o nono semestre, você pode já fazer esse exame. Você entendeu? Antigamente tinha uma polêmica que o edital era de outra forma, você não podia fazer, sob pena até de dar fraude e outras punições. Agora você já pode começar a fazer no seu final do quarto ano. E por que eu sugiro que você faça? Como eu já disse, ninguém está esperando que você passe nesse exame. A pressão é infinitamente menor. E, em questão de conhecimento, não vai mudar nada você fazer esse ou o primeiro do ano que vem. Ah, mas aí eu vou ficar chateado se eu não passar. Pessoal, você vai ter várias desculpas. Desculpa que você não teve as matérias concluídas. Desculpa que você está só no quarto ano. Você vai perceber e vai no que eu estou te falando. É muito melhor fazer no final do quarto ano. Qual foi a minha estratégia? Eu estava lá e falei: bom, não custa nada, aliás, custa, né, R$ 240, esse absurdo de taxa da OAB. Eu falei: vou tentar arriscar de fazer esse exame, mas como que eu vou me preparar? Eu não tinha estudado ética em nenhum momento da minha vida, e não tive na faculdade ainda, que eu no caso, eu fui ter agora no quinto ano. Não tinha estudado processo de trabalho, não tinha estudado direito internacional, não tinha estudado uma série de matérias, que ao todo são 18 matérias, que são as matérias que eu vou mostrar aqui para vocês. Ética, filosofia, constitucional, humanos, internacional, tributário, administrativo, que estou tendo esse ano também, ambiental, civil, ECA, CDC, empresarial, processo civil, são todas essas matérias aí. Estou trazendo as questões. Eu falei: como que eu vou fazer então para estudar para essa prova? Pessoal, o maior erro que eu acho que as pessoas cometem é querer abraçar essas 17 matérias. É humanamente impossível você conseguir estudar tudo isso. Você teve 5 anos de faculdade, você foi à aula,
assistiu, não tô falando que você ficou lendo doutrina, que você ficou se matando de estudar, você foi lá e assistiu as aulas. Tem matéria aqui que nem tem nem tem assim um grande cargo horário no seu curso. Tem matéria que você teve no primeiro ano, no segundo ano. Como é que você vai fazer então? Primeira coisa, pessoal, desencana de estudar todas as matérias. Você tem que escolher as matérias que você vai estudar. Esse é o primeiro passo. Mas como que eu vou escolher? Primeira coisa, você não tem que acertar de 80 questões, 70, 75, como é no concurso público. Você tem que acertar 40 questões, que é metade da prova. Então, para que você vai estudar para acertar 70? E você acabar não acertando nem 30? Foca em menos matérias. Isso pode não fazer sentido agora, mas nos seus estudos você vai fazer muito mais sentido, porque você vai sentir que você está absorvendo alguma coisa. No meu caso, o que que eu escolhi? Como eu já estudava para concurso público, tinha uma afinidade com algumas matérias, como por exemplo, constitucional, tributário, administrativo. Apesar de eu não ter na faculdade, eu estudava para concurso essa matéria. ECA é uma matéria muito pequena que tem pouca coisa a ser perguntada, a mesma coisa do CDC. Penal, por uma questão de afinidade com a matéria, processo do penal e trabalho. Pessoal, eu escolhi algumas matérias. Para vocês, o que eu sugiro que é, assim, eu fiz umas pesquisas, é o que a maioria das pessoas gostam. 43 questões. Civil, trabalhista, penal, ética, consumidor, processo de trabalho, constitucional e ECA. Você estudando só essas matérias, você vai focar em 43 questões, que é um pouco mais da metade. Nossa, mas é muito arriscado. Pessoal, você não vai gabaritar essas. Esquece. O que eu vou ensinar a vocês é como fazer para desbancar essa banca FGV. Muita gente acha que o problema é o AB. Pessoal, o problema não é. Você tem que descobrir como funciona a sua banca. E a FGV tem um estilo próprio de fazer provas. Se você não souber fazer a prova, consequentemente você não vai conseguir acertar as questões. Então você tem que aprender. Não é a matéria. A matéria você já aprendeu, tinha que ter aprendido. Se fazer um cursinho de revisão no máximo, porque você vai fazer um cursinho extensivo, um cursinho completo, cada videoaula é meia hora, uma hora. Você vai ficar perdendo tempo nisso aí. Vai ficar lá vendo 17 matérias, não vai absorver nada. Teu cérebro não consegue absorver em 2 meses toda essa matéria. Então, como que tem que fazer para estudar? E como que eu fiz? Questões. Questões da FGV dos exames anteriores. Eu fiz muitas questões e é o que eu vou explicar para vocês agora. Eu fiz um compilado de todas essas questões que foram cobradas dessas matérias. Juntei tudo e botei uma meta de fazer 20 por dia. Ia lá e fazia 20 questões por dia. Em 60 dias, que é o prazo que você tem, por exemplo, de hoje até o edital, você consegue resolver mais de 1.400 questões. Fiz cerca de 4 simulados com 80 questões. Por que o simulado? Para você ver como vai ser na hora da prova, porque no simulado tá tudo misturado as questões. Não são só essas, são todas. Só que das que você não estudou, pode ter certeza que você não vai zerar. Eu não estudei, não li nada de filosofia, tive filosofia no primeiro ano. Eu acertei as duas questões. Por quê? Porque você aprende como funciona a banca, no caso a FGV. Começa a ver aonde que ela pega nas pegadinhas, na onde ela pega ali o probleminha dela. E com base nisso, você começa a destrinchar até as disciplinas que você não tem nem noção. Processo do trabalho que eu não tinha nem noção. Eu acertei 4 de 5. Você entendeu? Você começa a desvendar, abrir sua mente para a prova da FGV. Muita gente xinga, ah, essa banca maldita. Ah, tem que ser outra banca, onde já se viu essa FGV. Não estou discordando que não tenha que ser outra. Se é ou não é, o problema é que a sua banca hoje é a FGV. Você tem que bater de frente com a FGV. E como você vai fazer isso? Por meio de questões, muitas questões. Beleza, pessoal? Então, como que eu fiz? Fazendo isso, eu consegui acertar 50. 24º exame de ordem unificado, resultado incentivo, 50. Pessoal, aqui meu nome na lista. Foi uma quantidade exorbitante de acertos? Não foi. Conheço gente que acertou mais. Só que você acertar 79, você gabaritar essa prova ou acertar 40, você vai para a segunda fase do mesmo jeito. Então não encana. Foca em menos matérias.
Foca em só resumos, revisões, nada de ficar assistindo videoaula de conteúdo extenso. Isso só vai atrasar sua aprovação. Acredite em mim que eu passei por isso e no final do quarto ano consegui ser aprovado. Isso não me faz melhor que ninguém. Conheço muita gente que foi também. Mas é uma dica para você não ficar dando dinheiro para cursinho. Não sou contra o cursinho, pelo contrário, tenho um canal de concurso. Mas não é o jeito certo de estudar ficando videoaula extensa. Você tem que ir direto ao ponto, fazer muitas questões. Eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. E no final, como não poderia deixar, eu vou disponibilizar por apenas R$ 60, pessoal. R$ 60 nessa data de setembro. Pode ser que quando você assistir esse vídeo já tenha alterado esse método, mas hoje é o que eu fiz, que é o método OAB60. Você vai entrar em mglconcurso.com/OAB60. Aqui tem um vídeo de como funciona, tudo certinho. Você vai efetuar o pagamento com o PagSeguro, totalmente seguro. Ou, se você preferir por depósito, transferência, manda um WhatsApp para o número que eu vou deixar aqui na tela, ó. 17, que é o DDD, 98810 8163. Desculpa a letra feia aí, pessoal. Como funciona esse método? Eu vou entrar aqui na área do aluno. Funciona da seguinte maneira: eu disponibilizo um calendário, que a meta é você fazer um por dia, 20 questões por dia. Questões das matérias que eu acabei de mostrar. Nesse caderno, você vai resolver as questões. Resolvi, tal, as 20 questõezinhas. Vai vir aqui no final, vai conferir o gabarito, vai ver aonde você está errando, qual que é a pegadinha que você caiu. No começo, pode demorar até um pouquinho mais para fazer essas 20 questões. Depois, você vai estar fazendo que você não está nem vendo, que você vai acostumando com isso tudo na hora da prova. E também quatro simulados. Quatro simulados, o simulado é igual à prova. Prova com questões anteriores também, mas de todas as matérias. Mesma coisa fazer conforme for a prova. Tudo isso, 57 cadernos com 20 questões e quatro simulados por apenas R$ 60. É um preço muito barato para um trabalho grande que foi feito na compilação dessas matérias. Eu acredito que eu tenha conseguido atingir meu objetivo de ajudar vocês, porque eu vejo muita gente desesperada com isso. Pessoal, pressão psicológica só atrapalha. Não tente dar resultado para seus parentes, não tente dar resultado para ninguém. É você e você. Quanto menos pressão você colocar, melhor vai ser teu resultado. Como você não vai colocar essa pressão? Ah, eu não vou fazer por fazer. Tudo isso que você faz, você consegue tirar a pressão de você. Não importa se o teu parente está te cobrando ou não. Vai lá e faz. Faz agora no final do quarto ano. Se você está no começo do quinto ano, melhor ainda. Vai lá e manda ver. Tenho certeza que você vai conseguir um bom resultado. E se você não for aprovado, você vai ficar por muito pouco e vai te dar ânimo para continuar estudando para ser aprovado. Beleza, pessoal? Deixe seu comentário aí se você gostou do vídeo. Compartilha com seus amigos. Um abraço a todos. Fiquem com Deus e até a próxima.